close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Ei, pessoal, boa tarde. A gente está falando aqui de Ilha Comprida, da cidade de Ilha Comprida. Hoje é dia 31 de dezembro, domingo, véspera de ano novo. A maré subiu bastante, gente, pegou o povo aqui desprevenido. E tá totalmente congestionada aqui a via de acesso à praia aqui, exatamente. Nós estamos falando da cidade de Ilha Comprida, eu me chamo Sueli. Eu sou o Adilson. Eu sou o Fernando. Agora vai mostrando. E vamos lá mostrar para vocês. Então, em seguida vai subir o vídeo do ano novo, né? Fiquem desesperados. A gente vai gravar assim a queima de fogos. Logo sobe para vocês. Dá uma olhada na situação, gente. De repente pode ficar um barulho, porque tá ventando muito, ó. Pelo guarda-sol dá pra vocês verem, ó. O tanto que tá ventando aqui, gente, olha. Tá uma loucura aqui na praia, gente. Ventão do norte. E é assim que o pessoal fica atolado, gente, ó. Porque tem que vir, né? A maré subindo e a turma põe o carro na praia. É pra vir pegar as cadeiras, né? É, pior que eles têm que vir, né? Subiu muito, muito a maré. Olha essa van aí, ó. Olha o guarda-sol, gente. Tentando segurar o guarda-sol, mas está difícil porque o vento está forte aqui. Olha só, gente, dá a impressão que, na verdade, isso aqui é uma ressaca, gente. Isso aqui não é nem maré alto, isso aqui é uma ressaca. Ó. Olha para vocês verem. Olha até onde a água chegou, pessoal. Começa a afundar. Olha só. Carretou todo mundo aqui, gente, ó. A via de acesso pra praia carretou todo mundo aqui, ó. Totalmente alagado, ó. Desculpa aí se o vídeo ficar muito barulhento, porque tá ventando bastante. Tá. Virou um piscinão aqui, gente. Olha só. Vou mostrar daqui mais de perto pra vocês, gente, ó. Dá uma olhada aí, ó. Tá os guarda-roupa ambulante aqui, ó. Todo mundo congestionado aqui na praia, aqui, ó. Olha só, pessoal. A situação de Ilha Comprida. A água subiu demais, gente. Eles esperam para buscar o caminho, né? Para buscar as coisas, né? Uma ressaca brava aqui em Ilha Comprida. Tudo ali ontem ressacado, a gente andou quando subiu. Plena véspera de feriado. O mar já tá de ressaca, gente. O mar bebeu muito. Pessoal, aqui eles alugam cadeira, gente. Guarda-sol também, ó. Tem os guarda-sol ali, ó. Tem esses carros que vocês estão vendo entrar aqui, pessoal, é tudo credenciado, viu? Esse pessoal trabalha aqui na praia. É comerciante, eles têm autorização para entrar. Entrar e sair. Exatamente. Isso aqui aconteceu na praia de Ilha Comprida, tá? Para quem ficar na dúvida.
4x4, lotada. Tá lotada aí, ó. Essa aí nem sente, né? Essa aí nem sente. Essa aí nem sente. Dá dó dos carrinhos pequenos, né? Igual quando o Tunel se pegar. É verdade. Qual que você tá falando? Ah, sim, ah, aquele ali tá indo pela areia, gente. Mas mesmo assim, na areia ainda tola. Se ele descer aqui, ó, não sei não, hein? Carro na praia não combina, gente. Mas como eles são funcionários aqui da praia, é experiente, né? Então eles têm que pôr o carro aí, né? Tá cheirando até queimado, ó. Nossa. Ele quer ir com tudo, não dá, porque, ó, tem pessoas, tem. Esse aqui ele aluga guarda-sol e cadeira, gente, ó. Tá vendo? Nossa, ui, tirou uma fininha ali. O homem dirige bem, gente, ó. Fez um zigue-zague, saiu lá na frente, ó. É que se parar aqui já é, né? É. Aí tem os carrinheiros aqui também, ó. Que sofrem um pouco também, né? Os batalhadores do dia a dia aí, ó. Pra ganhar seu ganha-pão, ó. Esse sofrimento todo aí, ó. Às vezes vocês acham caro, né, alguma coisa que eles vendem aí, mas tem esses perrengues deles aí. Vixe. Também, ó. Eles têm que passar. Eles sacrificam um monte pra poder servir bem os turistas, né? É. Exatamente. Isso aqui vem de repente, gente. A maré, ela vem de repente. Acho que agora tá querendo baixar, né? Aí, agora deu onde, parece que deu uma diminuída mesmo. Mais próximo do mar ali para mostrar para vocês. Pode ser que esse vídeo fique barulhento porque tá muito forte o vento. Oi? Mesmo assim ainda tem gente nadando, ó. Não, ali, ó, os caras sentados ali, ó. Ah, aqui, né, ó. Ah, não, ali nada. Nada perigoso ali, né? Porque fica arriscado aqui é os carros, né? Os carros não conseguem sair muitas das vezes. Caminho ligeiro aqui, senão eles jogam água na gente. Eles ficam desesperados, né? Porque é perigoso eles perderem muita coisa, né? A maré fez um estrago só aqui, gente. Isso aqui, pessoal, é devido à maré. Ela subiu, ó. É uma ressaca aqui, né? Não deu nem tempo deles recolher nada, ó. E ela tá subindo de novo, ó. Olha o pardalzinho querendo pegar o alimentinho dele. Comidinha do dia a dia. Amanhã tá tudo descansando pra virar, pra você ver. Esse tá mais vazio hoje. É, não, mas tá vazio não. É lá na frente quanta gente. Ô, mas tô parado há muito, né? O povo saiu por causa da ressaca, né? Tem como ficar aqui, ó. Tem como ficar, gente. Aí os carrinheiros ficam com medo, né? Eles são experientes, né? Sobre a ressaca, sobre essa subida forte do mar. E eles vão embora. Não compensa arriscar.
lá na frente tem bastante gente ainda, muita gente lá na frente. Ainda bem que ninguém trouxe tudo. Não. Quatro pessoas que esperou dos carrinhos, né? É. Tem bastante carrinho aqui embaixo. Aqui embaixo, mas falando a verdade, certo? Onde tem gente ali, a gente anda sem água, né? A gente anda ali é areia, gente. Ó, pessoal, a gente vem mais na frente aqui. Aqui fica na área que ficava o quiosque surf, vou mostrar ali pra vocês. O quiosque surf ficava mais ou menos aqui, assim, ó. E tá esfriando, agora tá esfriando, viu, gente? Já pularam 7 ondas a turminha lá. Já, a turma aqui já pulou 7 ondas aqui, ó. Pessoal, a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like se você não deu ainda. Não esqueça também de deixar um comentário sobre o que vocês acharam desse vídeo. A gente vai estar deixando um coraçãozinho no seu comentário, lendo todos eles. E quem não assistiu esse vídeo vai ficar... Olha o dedinho, fui!